A Canção Nova traz para si o especial Memória e Profecia sobre a Mensagem de Fátima, com o nosso querido e saudoso Padre Condor, que foi o vice-postulador da causa da canonização dos pastorinhos de Fátima. Fátima é uma mensagem atual e profética. Quando todos os povos estavam em guerra, na Primeira Guerra Mundial, as pessoas viviam a morte, o medo e a dor. Foi nessa atmosfera que brilhou o belo e risonho dia de 13 de maio de 1917. Deus olhou para o mundo com a sua bondade e misericórdia no silêncio da cova da Iria. As aparições de Fátima são uma expressão atual da profecia na Igreja. Fátima é uma mensagem evangélica e atual. Palavra-chave da mensagem de Fátima encontra-se naquela frase que a Santíssima Virgem pronunciou em 13 de julho de 1917. Por fim, o meu Imaculado Coração triunfará. No dia 26 de junho de 2000, o Cardeal Ratzinger tornou pública a terceira parte do Segredo de Fátima. No seu comentário, salientou esta frase que se tornou famosa: o meu Imaculado Coração triunfará. Maria não tinha dito: no fim eu triunfarei, mas sim: no fim, o meu coração imaculado triunfará. Tratar-se-á, portanto, de uma vitória da Imaculada sobre o pecado do mundo. Ela, que pelo dom de Deus ficou livre do pecado original, por diante, como humilde serva do Senhor, utilizará este dom de Deus e porá ao serviço da causa de Deus. Esta frase, portanto, indica que, segundo o grande desígnio de Deus, o seu coração imaculado terá em adiante uma missão especial. No fim, o meu coração imaculado triunfará. Este triunfar abrange três coisas. Primeiro, que existe um adversário inimigo. Segundo, que haverá uma grande luta com ele. Terceiro, e finalmente, ela terá sobre o inimigo uma vitória decisiva. Cum benedicta tui in mulieribus.
A nossa pergunta é agora: é visível nos acontecimentos de Fátima com evidência quem é o tal adversário de Nossa Senhora? A resposta se encontra na terceira aparição, em 13 de julho de 1917, que encheu os três pastorinhos de pavor. Isto foi a visão do inferno. Como pela palavra seu se entende também Deus, assim também pela palavra do inferno se entende Satanás, o demônio. Vejamos a aparição de 13 de julho. Antes depois de termos chegado à cova da Iria, junto da carrasqueira, entre numerosa multidão de povo, estando a rezar o terço, vimos o reflexo da acostumada luz e, em seguida, Nossa Senhora sobre a carrasqueira. Vosso-me-sei que me quer? Perguntei. Quero que venham aqui no dia 13 do mês que vem, que continuem a rezar o terço todos os dias, em honra de Nossa Senhora do Rosário, para obter a paz do mundo e o fim da guerra, porque só ela lhes poderá valer. Queria pedir-lhe para nos dizer quem é, para fazer um milagre com que todos acreditem que Vossemecê nos aparece. Continuem a vir aqui todos os meses. Em outubro direi quem sou, o que quero, e farei um milagre que todos hão de ver para acreditar. Aqui fiz alguns pedidos, que não recordo bem quais foram. Sacrificai-vos pelos pecadores. E dizei muitas vezes, em especial sempre que fizerdes algum sacrifício: ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores e em reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. Ao dizer estas últimas palavras, abriu de novo as mãos, como nos dois meses passados. O reflexo pareceu penetrar a terra e vimos como que um mar de fogo. Mergulhados nesse fogo, os demónios e as almas como se fossem brasas transparentes e negras ou bronzeadas, com forma humana, que flutuavam no incêndio, levadas pelas chamas que delas mesmas saíam, juntamente com nuvens de fumo, caindo para todos os lados, semelhante ao cair das faúlhas em grandes incêndios, sem peso nem equilíbrio, entre gritos e gemidos de dor e desespero, que horrorizava e fazia estremecer de pavor. Devia ser ao deparar-me com essa vista que dei um ai, que dizem ter-me ouvido. Os demónios distinguiam-se em formas horríveis e asquerosas de animais espantosos e desconhecidos, mas transparentes como negros carvões em brasa. Assustados, como que a pedir socorro, levantamos a vista para Nossa Senhora, que nos disse com bondade e tristeza: vistes o inferno, para onde vão as almas dos pobres pecadores? Para a salvar, Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao meu Imaculado Coração. Se fizerem o que eu vos disser, salvar-se-ão muitas almas e terão paz. A guerra vai acabar, mas se não deixarem de ofender a Deus, começará outra pior. Quando virdes uma noite alumiada por uma luz desconhecida, sabei que é o grande sinal que Deus vos dá de que vai punir o mundo dos seus crimes por meio da guerra, da fome e das perseguições à Igreja e ao Santo Padre. Para impedir, virei pedir a consagração da Rússia a meu Imaculado Coração e a comunhão reparadora nos primeiros sábados. Se atenderem a meus pedidos, a Rússia se converterá e terão paz. Se não, espalhará seus erros pelo mundo, promovendo guerras e perseguições à Igreja. Os bons serão martirizados. O Santo
padre terá muito que sofrer. Várias nações serão aniquiladas. Por fim, o meu imaculado coração triunfará. O santo padre consagrar-me-á a Rússia, que se converterá e será concedido ao mundo algum tempo de paz. Em Portugal, conservar-se-á sempre o dogma da fé. E Nossa Senhora disse outras coisas, mas acrescentou: isto não o digais a ninguém. Ao Francisco: sim, podeis dizê-lo. Quando rezais o terço, dizei depois de cada mistério: ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, principalmente aquelas que mais precisarem. Segui-se um instante de silêncio e perguntei: Vossemecê não quer mais nada? Não, hoje não te quero mais nada. E como de costume, começou a elevar-se em direção ao nascente, até desaparecer na imensa distância do firmamento. Em Fátima, portanto, torna-se evidente a inimizade de Maria com Satanás. Para salvar as almas, Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao meu coração imaculado. Que não se trata de uma inimizade passiva a que indica o conteúdo da própria mensagem. Lenin, o porta-bandeira de Satanás, organizou em abril de 1917, na Rússia, a sua campanha mundial contra tudo o que é de fé e de cristianismo, tudo o que é de Deus. No mês a seguir, entreveio o céu, iniciaram as aparições de Nossa Senhora em Fátima, onde a Rússia foi indicada como solo e ponto de partida de erros, de perseguições contra a Igreja, contra o Santo Padre. Ela é também indicada como a causa de muitas guerras entre as nações, se não se atenderem os seus pedidos. Hoje é Fátima como um baluarte imenso e obstinado da Mãe de Deus, mas também a realidade visível que a Rússia tinha inundado com os seus erros toda a humanidade e tinha trazido para o mundo uma miséria indizível. Ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Como terminará esta luta gigante? Hoje até poderia parecer que a fachada teísta leva à vitória. A promessa de Maria, no entanto, anuncia outra coisa. A sua promessa diz que ela não só vencerá o inimigo, mas também que ela triunfará sobre o inimigo. E quando? A palavra de Maria, no fim, é muito relativa, não nos indica o dia concreto. A mensagem de Fátima convida os fiéis para lutarem ao lado de Maria, enquanto Satanás convida os seus para estarem ao seu lado.
Se perguntarmos à própria irmã Lúcia quando virá esta vitória de Maria, a resposta já é dita. Quando Maria tiver número suficiente ao seu lado a cumprirem o que ela tinha pedido. Esta perspectiva leva-nos até a Sagrada Escritura. Trata-se do primeiro livro, que se chama Gênesis. No capítulo 3, nós podemos ler como os primeiros pais, Adão e Eva, tinham desobedecido a Deus, que castigo tinham recebido, mas Deus, na sua infinita misericórdia, tinha-lhes deixado uma grande esperança. E esta é para nós a parte mais importante. Assim diz a Sagrada Escritura: farei reinar a inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a dela. Esta esmagar-te a cabeça, e tu tentarás mordê-lo no calcanhar. Esta mulher, anunciada naquela altura, segundo a interpretação da Igreja, é Maria Santíssima. Depois de ela nascer, começará a inimizade entre ela e Satanás. Nesta luta é indicado também um êxito de Satanás. Ele morderá o calcanhar. Mas finalmente ela, com seu filho Jesus, com os membros do seu corpo místico, esmagará a cabeça do inimigo infernal e o vencerá. Sobre a duração da luta não existe indicação de tempo. Mas o capítulo 3 de Gênesis deixa-nos esta promessa consoladora: ela esmagará a cabeça de Satanás. Eis aqui a ligação da mensagem de Fátima com o proto-evangelho. A mensagem de Fátima, com igual clareza, leva o nosso olhar para outro texto da Bíblia que se encontra no último dos Evangelhos, no livro do Apocalipse. Apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Estava grávida e gritava com as dores de parto e o tormento de dar à luz. Apareceu ainda outro sinal no céu. Era um grande dragão de fogo com 7 cabeças e 10 chifres. Sobre as cabeças tinha 7 coroas e com a sua cauda varreu a terça parte das estrelas do céu e lançou-as à terra. Depois, colocou-se diante da mulher que estava para dar à luz, a fim de devorar o filho quando ele nascesse. Ela deu à luz um filho varão.
Ele há de governar todas as nações com cetro de ferro, mas o filho foi-lhe arrebatado para junto de Deus e do seu trono. E a mulher fugiu para o deserto, onde Deus lhe preparou um lugar.